todo mundo aqui, deixa eu mostrar todo mundo. Aê! Pronto. Então, beleza, galera. A gente vai jogar bola, vamos fazer outras coisas que vocês quiserem. E, sério, obrigado a todo mundo que veio. Eu tô muito feliz. Vocês não têm noção, velho. Não tem noção de como eu tô feliz. Mas é isso, galera. É isso aí. Então, eu vou mostrando pra vocês tudo que vem pela frente. E é nóis. Um beijão, hein? On sight, but she looks like trouble. Her lips so kissable and poisonous. I know she won't be good for me. Beleza, galera, a gente acabou de fazer aqui o Vivo Morto e esses são os grandes vencedores. Fala aí alguma coisa, gente. Aí, eu ganhei. Qual é o seu nome? Carla. Você? Laís. Você? Você? Camille. E você? Ah, não veio, não. Não veio, não? Não. Olha. Tá bom, então. Vai aparecer também. Todo mundo aparece. Aê!